Alessandro, e vem lançamento. Certeiro, hein? Tentativa ali do Nilmar, tentou chegar, desequilibrado, levou vantagem, cortou, bateu! Gol! Golaço! É do Inter, Nilmar! Ele fez uma fila! Construiu tudo sozinho depois do lançamento do Alessandro para ele. Ele foi entrando, se desequilibrou, se recuperou, deu o corte e bateu cruzado. 1 a 0 para o Inter do Pacaembu. Jota, não tem nada que falar de um gol desse, só aplaudir. Aplaudir e ver de novo. Foi espetacular do Nilmar.